Nossa senhora, hein? Grande jogada, mestre. Você deu, hein? Uhum. Pera aí, deixa eu ver se eu sei. Tá sabendo. Grande jogada, mestre. Estou sabendo. Bom, grande jogada é essa aqui, ó. Como mais três. Essa, para aí. Nós de comer. A primeira você comeu gostoso. A segunda, curou pra mim fugir dessa armadilha. Não, pra tá aí. Olha aqui. Curou pra mim fugir disso aí. Pode jogar. Isso aí. Vai. Coloca aí. O quê? Água. Vamos montar ela pra dentro, você vai beber água agora. Desculpa, não sei se tá. Inteligência. Você é muito inteligente. Eu sou. Vai, pega a mamãe. Eu sou. Pega a mamãe. Eu sou mesmo. Eu sou mesmo. Nada não. Matou. Eita, tu, meu garotinho. Eita, tu, meu garotinho. Eita, tu, meu garotinho. Eita, tu, meu garotinho. Nada não, mestre. Eita, tu, meu garotinho. Se compa, Shaolin. Isaías 41, verso 10, diz assim: não temas, porque eu sou contigo. Seja o Shaolin. Seja o Shaolin. Eu te fortaleço. Eu te ajudo. Shaolin, dói. Shaolin, massacre. Seja o Shaolin.